E é direto aqui da Mesoclínica, que eu estou com o nosso expert em beleza, Dr. Tadeu Martins, que há quantos anos trata tantas mulheres e homens para deixar eles com autoestima lá em cima e com um tratamento sempre assim à frente do seu tempo, não é? O que, que a gente tem para fazer agora, Dr. Tadeu, nesse período de férias? Quem quer tirar férias e quer se dar aquela renovada, não é? Que é um período bom para fazer. Exatamente. Até um pedido de verão. Até o pedido de pra verão. Para quem quer só se cuidar, não é? Principalmente porque tem férias em janeiro. Claro. Não precisa deixar de trabalhar. Tem o fenol, fenol 1, que é o fenol forte. O fenol light. Que daí não precisa nem parar de trabalhar, só não pode tomar sol. Só não pode tomar sol. Tá? E a grande novidade que são as aplicações de toxina, de botox, que é de resolução quase imediata. E a colocação dos fios, que hoje se tornaram o que luxo. São os queridinhos da vez, não é, doutor Tadeu? São. E com a vantagem, gente, que esses fios que o doutor Tadeu está trabalhando agora é uma novidade, não é, doutor Tadeu? E eles custam a metade do que custariam os outros, não é? Então, os valores são muito melhores, a gente faz a aplicação dentro do consultório mesmo, vai embora para casa já com o resultado feito, não é? Prontinho. É assim. Sem deixar de trabalhar, sem nada, não é? Exatamente. Não, perde um dia de trabalho. Nada. Pois é, eu acho que a gente tem que botar assim, ó, todas as expectativas da gente nesse ano novo que tá chegando, não é? A autoestima, a gente se sentir bem com a gente mesma, é um 50% do caminho. Porque quando a gente está bem, a gente se sente poderoso para fazer qualquer coisa, não é, doutor Tadeu? E quem diz que a imagem não é importante, que não dá importância para as rugas, é mentira, porque todo mundo dá, não é? A gente se sentindo jovem, se olhando no espelho, gostando do que vê, a gente tem muito mais força para enfrentar tudo. Não tenha a menor dúvida. É, e principalmente, gente, na mão de um profissional tão experiente como o Dr. Tadeu, a gente vê que tem pessoas que anunciando que fazem isso, que fazem aquilo. Agora, a experiência, nesses casos, ela conta 100%. Tu te colocar na mão de um profissional experiente para mexer no teu rosto, para mexer na tua aparência e tu saber que tu não vai, que não vai dar nenhum problema, isso é maravilhoso, não é, Dr. Tadeu? Deve ser. É, eu posso dizer como cliente que é. Deve ser. Dr. Tadeu, assim, ó, nós aqui do programa queremos desejar para vocês um ano mais maravilhoso ainda. A gente sabe que 2018 para a Mesoclínica foi muito bom em todos os sentidos, porque foi um ano que terminou de uma maneira maravilhosa aqui para a Mesoclínica. E assim vai começar o ano de 2019. Assim nós esperamos. Porque essa equipe aqui merece muito, porque trabalha muito, vive se atualizando, vive buscando novidades para os seus pacientes. E estão já há mais de 30 anos no mercado, isso não tem dinheiro que pague essa experiência toda. E a gente quer agradecer a confiança que vocês tiveram em nós, para divulgar a clínica de vocês, o carinho que vocês sempre tiveram conosco aqui no programa, e a honra de eu poder divulgar esse trabalho tão sério que vocês fazem para as minhas telespectadoras. Eu vou divulgar um pouco o teu programa também, que é maravilhoso. É local certo para botar o... Para divulgar, né? Para botar a verba de propaganda. Ah, obrigada. Porque o resultado é questão de só aguardar. É falar e aguardar. Obrigada, viu? Feliz ano novo para vocês. E para todo mundo que está aqui nos assistindo. Ó, gente, autoestima lá em cima em 2019. E o resto a gente corre atrás.